Eu corto o frango em pedaços pequenos. A gordura do frango caipira é bastante saliente. Eu tempero ali junto com um pouco de sal. Coloco o limão, pepper, páprica picante, pimenta calabresa. E aí é só você misturar bem. E numa panela, você não coloca óleo, apenas a gordura. Deixe ir derretendo tudo. Cada vez que você for mexer, dá uma mexida na panela antes para não respingar em você. Depois de bem pretinho, você pode retirar. Como essa gordura é bem firme e rica em benefícios, você pode guardar para fazer uma sopa. Coloque uma pitada de açúcar para dourar bem os pedaços de frango. E vai cozinhando aos poucos com fogo médio, vai mexendo de vez em quando. Quando secar, você pode colocar um pouco mais de água se você ver que a carne ainda não está cozida. Ela demora bastante para ficar molinha, pois é um frango caipira, em torno de 1 hora cozinhando. Quando estiver bom, você pode começar a entrar com os temperos: cebola, pimentão. Frita bem esses dois ingredientes. E por último, acrescente alho. Um pouquinho mais de água. Eu não coloco molho de tomate, eu não coloco tomate. Nada, somente o molho natural do frango caipira fica muito gostoso. Experimentamos para ver se está bom o tempero. E finalizo então com manjerona e manjericão. Também pode ser usado salsinha. Olha que lindo! Está pronto o nosso frango, bem cozido, bem macia a carne e um tempero maravilhoso e com uma cor linda, né? E aí você pode servir com macarrão, com arroz. Eu amo comer com polenta. Frango caipira com polenta é tudo de bom. Olha como fica se desmanchando. Uma beleza. Espero que você tenha curtido. Muito obrigada e um abração.